essas balas assim é que nunca acabam. Olha ali a arma ao fundo, olha ali a arma ao fundo. Que arma? Já ali. Que arma? Ela também já acabou. Aquela que estava aí no meio. Já acabou o jogo. Foda-se. Olha a panha aqui, olha ali, panha aqui.
Eita, pra mim. Hostia. Barbecue mode. Fucking hell. Cuidado que é joaca. É. Foda-se. Ah, lá que caralho. Zombies do caralho. Bem, já acabaste? É. Olha, vou só meter aquilo ali e vamos cá. Sí. ¿Ya está llegando? Sí, no puedo saber. Acho que você puede jugar esto también, ¿no?
Self. Oi. Mas quando acabares essa vida. Tá. Depois, quando estivermos a jogar, vai lá se não é melhor desligares a, okay, a transmissão, porque senão depois fica bem. Sim, sim. Bem pesado. Tá. Ué, vou te dar uma no tempo.
fadas. Foda-se, não tava esse viado. Foda-se, ainda me matou, mano. Já acabei. Yeah. Eu vou parar de transmitir. Há duas só apenas. Ah, digo.